terminamos o primeiro episódio 1 das massinhas Play-Dohs. Para, Pilites. E hoje eu quero apresentar para vocês a massinha azul e a massinha roxa. Mas eu mando ela fazer Sim. o que eu fizer, né? Então elas vão ficar juntas. Aí vocês vão ver na ordem. Gente, ó aqui, ó. Aquele menino, Rodrigo Faro. A vermelha, a amarela. Vejam, a verde. Azul, como vocês estão vendo, ó. A roxa e a branca. Olha. Só tão laranja que não fica a legenda, né, pessoal? Então, já vamos testar. Então, vamos testar ela. Só que no vídeo episódio 1, eu não mostrei a massinha amarela e nem a branca. Vamos testar Opa, porque eu pausei o vídeo aqui. Então, vamos tirar a massinha vermelha e a verde, porque a gente já usou ela no episódio 1. Agora vamos usar Agora vamos usar a massinha amarela, a massinha azul, a massinha branca e a massinha roxa. Vamos lá? Vamos lá! Eu não vou pensar isso de tudo, né, Fernanda? Vamos lá, vamos começar da azul. E a cor, né? Com a massinha azul a gente pode fazer mestilos, uma frutinha pequena. Deixa essa massinha azul pra lá. A gente pode fazer vários metilos. Vocês estão vendo, ó? Acabei de fazer um metilo. Vocês podem fazer vários. Se essa mulher fechasse o pedido, ia ser bom porque eu ia conseguir pagar o cartão. Segunda-feira, porque eu tô aqui atacada, porque tem que vai faltar 700 por de mãe. Vamos agora 700 fora de você. pra massinha E segunda-feira eu tenho um de 700 lá pra cada. amarela. Se essa mulher fechasse, aí ia ser bom. Não sei não como é que eu falei. Ela tá meio suja porque eu mexi muito nela. Pensando, fica atacada. No primeiro dia eu nem consegui dormir pensando. Porque ficou tudo ao mesmo tempo. Porque assim, como o dia 1 cai no final de semana, aí ficou ruim, entendeu? Com a massinha amarela, a gente pode fazer Pagar, mas uma banana. Lembrei. Por que tu não quer dizer a ele? Viram? porque ele quer todas as cores. Vocês Aí ele vão vai ver comprar que dá pra duas fazer uma cores. Eu banana. tenho um pacote com ele com 10. Vocês sabem que eu sou muito criativa. Porque eu sou elfo galáctico, né? É, mas não tem todas as cores. Ele quer marrom, não tem. Eu olhei naquele dia. Só tem rosa. Só tem rosa, laranja que ele não quer e vermelho. Na próxima vez que chegar, eu vou comprar e vou comprar ela. Aí o que vai acontecer? Banana. Se eu pegar dinheiro, eu não sei como é. Banana, né? Ou eu vou mandar tirar foto pra ver se chegou, porque naquele dia não tinha. Aí se ele comprar 2, 3, pra mim não compensa muito não, entendeu? Se ele fizer um pacote com 10, pra mim é ótimo, porque ele dá R$500. Aí eu pago 200, 250, tem 10, 220, depende. Porque além de mais, ainda tem as alças, eu que tenho que comprar as alças, porque Carlos não sabe. Vou fazer um quadradinho E as aqui, ó. alças não tem na Urbana. Aí eu tenho que ver. Por isso que eu tô Fazer dizendo que eu não quero. um Tu negócio acha que ele assim, ó. deixar de vender? Eu não acredito nisso, não. Fazer a mesma coisa com esse. Você não tem que fazer, não. Pra ver que você não sabia. Você já sabe o que eu tô fazendo. Não sabe de novo, né? Ah, não sabe de novo, né? Mas quem sabe que disse se inscreve no canal, acertou. Sei, não. Que você se inscreve aqui no canal embaixo.
É, já Aí, era Fernanda, mentira. além do mais, dele comprar só 2 ou 3, eu ainda tenho que ir atrás das alças, entendeu? Massinha roxa. Pra mim seria bom vender. Claro que eu quero vender. mas Ah, a mulher quer fazer o pedido e quer que entregue segunda-feira. Tu vai fazer 100 bolsas daquela. Vai agora o pedido. segunda-feira. E tu quer que eu diga nem eu não é, mulher? Ou é sim ou é não, Nem Fernanda? que manhã dissesse que fazia. Não, Porque ela vai botar o dinheiro hoje, não vai, porque é pela loja. Tem condição não. Olha como é, Doida. olha como é claro. É foda, né? Já sei que não vou fechar esse pedido. Só já fica atacada. Veja. Fecha tá na loja, Fernanda, o dinheiro? Dá pra fazer uma uva Quero fechar assim. hoje? Hoje é o quê? Quarta? Entra aqui no meu perfil, vice. Não, mas não vai pra entrar não. Coloca várias visualizações. É o prato normal, Coloca mais sexta, vídeos sábado, pausos sexta, aqui que eu quero ver, viu? segunda-feira. Porque isso não tá dando certo Sim, eu tô não. falando o Não dinheiro. sei como vocês não fazem não, viu? E não é pra roubar não, viu? Se lembre-se. A gente pega ou vai transferir ainda? Mas não pode falar isso não. Glória a Mas Deus. essa massinha roxa eu comi na americana, chapatilete. E a verde também. Como vocês estão vendo, ó. Eu também comprei a massinha verde na americana, chapatilete. Abre o cartão e compra o material no cartão, entendeu? Aí eu comprei essa massinha roxa. Não queria não, mas... Queria me livrar desse cartão. Eu fiz as contas ontem de manhã. Ainda vai ficar 1.200 o próximo mês. Tá ligada? Fora o bolo, né? Chegou a hora da parte final. A branca. A gente já tá no episódio 2. Eu digo de mãe porque sempre eu passo quando é de mãe, tá ligado? Eu fico falando de mãe. Eu sempre passo quando é dela. Vamos se aqui. Eu pode fazer até um leque com a massinha azul, ó. Já passou. A gente já fez o like com a massinha verde no episódio 1. Sei que não foi aquele relógio que a Lívia comprou. Que relógio que ela comprou pra ela? Ela que paga. Ela vai ganhar no aniversário. Horrível, não sei o que não. Achei horrível A também. gente pode fazer um ovo que eu não sei qual. Que é um ovo. Não sei como que é um ovo. Mas a gente pode fazer assim, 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 assim. Tá. Agora espetar aqui, ó, porque não vai ficar parecendo um ovo. Não vai fazer ficar parecendo um ovo. Pronto. Agora tchau pra vocês que já assistiu o vídeo. Então, já é tchau pra vocês. No episódio 3, eu vou comprar a massinha laranja. Então, Não atrapalhar a gente. Já que tchau a pra gente vai você. sair amanhã. Tchau pra vocês. Então, Eu já tchau imagino pra ele vocês.